Gustavo domina, espera a passagem do Matheus, traz por dentro, pode bater no gol, a batida pra fora! Chegando pro Gustavo, Gustavo chama, traz pra dentro, pé esquerdo, vai enfiar o pé na bola, a bola explode, desvia da defesa, volta pro Gustavo, tem abertura na direita, Matheus Alves... Keep it real.